Hoje, enquanto observava esta chuva que estava purificando o ar após semanas de secura, algo cliquei aqui na minha mente. A natureza sempre nos ensina as lições mais profundas. A seca, ela representa aqueles momentos em que tudo parece que está parado, o ar fica pesado de dúvidas, a terra racha de incertezas. Você sente que nada flui. A chuva representa a chegada da clareza, a purificação das ideias, a renovação da energia, o desbloqueio do fluxo, a revelação do que estava escondido. E aí eu me lembrei da Carla. Ela veio para mim há 3 meses atrás com umas ideias brilhantes. Ela geralmente já estava no faturamento de 80k por mês, mas completamente seca criativamente. E ela me disse: professor, meu negócio está parado. As ideias não fluem. Sinto que estou presa. Ela estava na seca, aquela fase onde tudo parece estagnado, onde você trabalha muito, mas não avança. Aplicamos o sistema da chuva criativa. Com a fase 1, diagnóstico da seca. Mapeamos onde a água não estava fluindo. Depois fomos para a fase 2, que foi a fase da purificação. Removemos tudo aquilo que poluía seu processo criativo. E chegamos então na fase 3, a enchente de resultados. Nós implementamos o fluxo contínuo de ideias, mais execução. E qual foi o resultado? Em 60 dias, de 80k, ela pulou para 210k mês. 3 novos produtos criados, equipe expandida de 2 para 7 pessoas e o mais importante, a chuva criativa voltou. Ela me mandou uma mensagem hoje: professor, hoje choveu aqui, chorei de felicidade, lembrando da nossa transformação. A lição aqui é profunda. Assim como a natureza precisa do ciclo de seca, chuva para se renovar, nós precisamos desses ciclos de contração e de expansão. A seca não é o fracasso, ela é preparação. A chuva não é sorte, ela é consequência. Aí eu te pergunto, você está numa seca criativa? Ou numa chuva de resultados? Esta chuva me lembrou que tudo é cíclico e que toda seca precede uma chuva transformadora. Comenta aqui embaixo, chuva, se essa mensagem ressoou com você. E se estiver na seca, me chama no direct que eu vou te contar como aplicar esse sistema.